Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. Meia-noite tô aí em ponto, daquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando, mas você sabe ficar disfarçando pro seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Você tem meu WhatsApp quando der vontade, se sente saudade, se sente carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede amada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. A gente faz amor.